Olha lá, aqui na frente. Desce, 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 desce. Ah, mecânico. Que mecânico, mano. O quê, tio? É? Né não? O cara tá com a blusa roxa. Não é mesmo, não. Ixi! Já desce, já. Aí, rapaziada, é o seguinte, mano, antes de iniciar o vídeo aqui, mano, vou pedir pra vocês se inscrever no meu canal de live, certo, mano? Vai estar no primeiro link da descrição, vão lá se inscrever, bora bater a metinha de 10 mil inscritos lá e é mais cima de mar, certo, rapaziada? Ó, já fiz algumas lives lá, ó, roubando o banco, pau, roubando geral da RP, ó. Fiz várias lives lá, rapaziada, então encosta lá, mano, direto eu vou estar fazendo live quinta e sexta, pode encostar, 7 horas da noite, 6 e meia, esses horários aí. Que eu vou estar fazendo livezona lá pra vocês, certo? Então acompanha e tamo junto. Salve, salve, rapaziada. Kaique Z para mais um vídeo no canal, certo, mano? Pra você que é novo no canal, seja bem-vindo. Deixa seu like, pode se inscrever, rapaziada. Se inscreva no canal, no botão vermelho, mano. Ativa o sininho e tamo junto, meus parceiros. É o seguinte, tamo aqui no GTA V trazendo mais videozão de RP pra vocês. E, rapaziada, o servidor vai dar RR em poucos minutos, certo, mano? Então eu decidi fazer já o bordão aqui do vídeo, já a intro, certo? E vamos ver se nós conseguimos roubar alguns tontos aí, pode crer, rapaziada, aquele jeitão. Se vocês gostam dos videozão de RP, mano, deixa o likezão pra nós, hein, mano. Tô vendo um farolzinho aqui, mano. Não é um cara parado aqui não, né? Já desce já, vai, amigão. Desce, vai, Lu. Vai. Toma, um já foi já, rapaziada. Um já foi já, tá? Esse aí foi o anti-amor à vida, porque o Rick desceu, fi. Pode dele tá destrancado. Vambora, rapaziada. Primeira motinha. Reparo, gato. Tenho. Morri, parceiro. Esqueci de pegar. Sai com esse corpo daqui, deixa esse corpo lá no canto ali. O primeiro já foi, rapaziada. O primeiro já foi sem estresse. Esse me usou na cara de rato, né? Daquele jeitão. E nós tá de XR hoje, tá? S1000XR, fi. Só a polícia não pode aparecer aqui, rapaziada. A polícia vai dar RR agora, não vai perder já esse. Então, isso que é foda. Só em toca ali, cuzão. Vamos ver se nós conseguimos atrás de outro bode. Tá terminando de arrumar já. Vamos ver se termina de arrumar. Ixi, arrumou foi a minha, parte. Deixa esse bode aí, tio. Deixa esse bode aí. Ah, cabrito. Vambora, rapaziada, mano, deixa esse bode aí, o servidor já vai reiniciar, então não vai adiantar muita coisa nós guardar esse bode, tá ligado, rapaziada? Só pra não perder a horinha de roubo aqui, mano, que nós já tá uma cota esperando aí. Quando chega a hora de roubar, o servidor inventa de reiniciar, hein, rapaziada. Isso que é foda, mano, vamos ver aqui se nós acompanhamos, ó. Meu Deus. Ixi, eu vou sair, é fora. Quem assaltou ele? Vai nele, vai nele na porta. Vai, desce, desce, mano. Corre não, caralho. Não corre não, parceiro. Não corre não. Já deu CL. O inútil. Deu CL. Vê se é 6. Nossa, é 650. Acompanha, rapaz. O frangolino deu CL. O humor foi nada, rapaziada. Tá ligado, o pai de MP5 aqui é sem estresse, né, rapaziada? O pai de MP5 aqui não deixa a desejar, meus parceiros. Vixe, ó. Esse aqui já visto uma moto ali, mas não. Esse cara do carro aqui, vixe, já tá vindo daquele modelo, hein? Desce, malandro. Desce, vai, caralho. Oxi. Toma. Tá bugado. Desce não, quer passar por cima de um mais? Vai na moto. Cadê a moto? Aqui, ó. Aqui atrás. Desce, malandro. Vai. Pode chumbar a bala, parceiro. Pode chumbar a bala. Atirei no pneu já. Desce, senão você vai morrer, você tá ligado. Vou pegar, só tô com o fuzil só, pode pegar. Pega o fuzil dele, vai. Vai, pode pegar. Tô conseguindo acessar o baú da minha casa, tá ligado, não? Não consigo guardar. Pega aí. Ah, kit do caralho, rapaz. Oxi. Nossa, cara, que é kit. Um fuzil, estouramos, rapaziada. Fuzilzão nosso tava acabando o gás, cuzão. Pega um galão aí. Eu não acredito como que o cara não desceu com o fuzil e matou nós. Então, porque ele ia tomar, né? Frangolina. Aí, rapaziada, ó. 4 minutinhos de vídeo. Já deu super bom, hein, rapaziada. Já deu super bom. Foda que tem que abastecer, cuzão. Não vai conseguir chegar lá com essa gasolina. Abastece aí.
Rapaziada, 4 minutinhos de vídeo já deu super bom aqui. Já conseguimos pegar um fuzil, certo? E nós ia levar a CBR. Só que, rapaziada, o servidor vai dar RR, então não adianta nós pegar essas motos e guardar. Porque RR, rapaziada, é quando o servidor reinicia, tá ligado? Aí some tudo, tá ligado? Tipo, o servidor fecha e abre, né, mano? Aí não adianta muita coisa não, rapaziada, não adianta. Mas aí já aconteceu alguns roubos, já aconteceu algumas mortes, couro tá comendo. E o vídeo de hoje vai ser nessa pegada, rapaziada. Vai ser poucas ideias, certo, meus parceiros? O servidor vai reiniciar, então quando ele voltar, eu volto a gravar pra vocês. Pode crer, rapaziada, roubando mais um pessoal aí. E é mais... Aí, rapaziada, voltamos pras vias, certo, meus parceiros? Daquele jeito que tem que ser. Tô com o Rick aqui, dá atenção na picadilha dos moleque, rapa. CBR Rona 2022, e vambora, rapaziada. Oxe, carai. Meu Deus. Tá louco, parça? Desce essa porra aí, vai, tio. Vai, tio, bota vai, a desce. Cabeça aí, vai. Tô mecânico, querido. Mecânico? Cadê a roupa de mecânico? Cadê a roupa de mecânico? Hein, amigão? Calmou. Já desce também, vai, desce, tio. Desce, desce, vai. Vamos, Rick só deu uma só, mano. Vai, vai, vai de marcha então, vocês dois. Vai, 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 vai. Vai passar batido, fiote. Nossa, esse aqui da Panigale já tomou. Vai ser poucas ideias hoje, rapaziada. Tá trancada a moto? Tá. Vamos de marcha. Deixa esses caras da porta de lado. Vixe! Eita, capa! Já coloca a mão na cabeça, vai, amigão. Perdeu o X-Trem. Destranca a moto, se tentar vai tomar, você tá ligado, né? Pode pegar. Ei, custo logo uma CBR ali, cuzão. Quer deixar essa XR pegar a CBR? Vai, Rick, vai, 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 Rick. Deixa eu mandar a XR, vamos ali no posto. Cê é louco, vamos de CBRão, né? Ô, mão na cabeça, vai. Ah, nossa, bonito! Não, que nossa, bonito! Não. Passou cal morto pro parceiro vir buscar. Vai, onde mais? Bonitinho. Ele vai ficar num lugar. Nossa. Não, você viu que bonito? Como que o parceiro dele sabia que ele tava ali? Como que o maluco dá um DV? Esse aí, parceiro, esse aí eu vou subir não, suporte, rapaziada. O cara dá DV, rapaziada, como no bagulho e quita. Com a moto desse jeito. Meu Deus do céu, rapaziada. Vambora, moto, tá fiote. Bonito. Vamos só arrumar arma essa aqui, moto aqui. Eu peguei a arma do mano lá. Nossa, rapaziada, que maluco feio, rapaziada. Mano, essas motos, rapaziada, Deus nós nem leva pro desmanche, tá ligado? Nós roubamos aqui só pelo conteúdo, tá ligado? Ele? Não, nem chegou a morrer, viado. Ele quitou na hora, ele deu DV e quitou. Esse nem chegou a morrer, rapaziada. Dele, velho. Nossa, mano. De típica, tô todo parceiro, né? Nossa, rapaziada. Liga. Os caras fazem bonito, hein? Os caras devem estar jogando em carro, rapaziada. Certeza, mano. Quer guardar essa pistola aqui, velho? Não, vamos de marcha. Não, aguarda. Vamos de marcha, vamos perder tempo não, rapaziada. Tá ligado? Ó, em uma horinha aqui do jogo, olha o tanto de coisa que já aconteceu, parça. Mas acabou de voltar no bagulho, rapaziada. Olha aí. Ixi, já viu nós, já. Parou. Desce, vai. Ixi, mecânico. Sorte. Perdemos a 1200 e ficamos sem a Tiger. Meu Deus do céu, rapa. É só esperar que saia. Meu Deus do céu, rapaziada. Vamos dar uma rodetadinha. Vocês viram, rapaziada, que bagulho que o mano fez? Oh, mano, fez demais, rapa. Mas tá firmão. Tá firmão. Vamos ficar aqui. Ali na esquerda tá vindo a moto. Ali, ó. Faz sentido pra lá a loja de roupa ali. Desce. Pode tirar, parça. Chumba, pode chumbar. O quadril tá quase quebrando. Olha o boy tentando correr, rapa. Furou o pneu. O pneu tá furado, pode ir, velho. Vai, tio, bota a mão na...
poucas ideias. Já quitou também. Meu Deus, mano. A moto tá destrancada. Tá quebrada? Arruma, arruma, arruma. Vou ficar aqui do outro lado da rua. Mais um que quitou, né, rapaziada? Certeza que tava armado. Tá ligado, rapa? Os caras é assim, mano. Guarda aqui, guarda aqui, guarda aqui. Ah, pô, você berrando igual a nossa, hein, rapa? 2022. Ave Maria, em toca. Só em toca, rapaziada. Furou o pneu, poucas ideias, fi. Ave Maria. Ai, meu Deus. Monta, fi, monta, monta. Certeza que ele tava armado com alguma caminhada, cuzão. Certeza, rapaziada. Pro cara que tá assim, ele tá com alguma coisinha, mano. Com arma, alguma caminhada, mano. Aqui eu chumbei bala, hein. Eu também, cuzão. Você é louco. Agora foi bala, hein, rapaziada. Tá ligado, tá sendo poucas ideias. Olha lá, aqui na frente. Desce, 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 desce. Ah, mecânico. Que mecânico, mano. O quê, tio? É? Né, não? O cara tá com a blusa roxa. Não é mesmo, não. Ixi! Já desce, já. Vai tentar correr, caralho. Vai tentar correr, tio? Só saquei, ó. Boyzão da Tiger deitou. Foda que a Tiger tá trancada, rapa. Tenta correr não, fiote. Tenta correr não. Todo louco, emocionado. Ah, tá destrancada. Vambora. Acompanha, fi. Acompanha, rapa. O vídeo hoje... Tava com nada. O vídeo correu à toa. Vixe, a polícia tava vindo aí. E aí, toca aqui, cuzão. A polícia tá vindo lá embaixo, lá. A polícia tá vindo lá embaixo, lá, cuzão. Nossa, moiou, hein, rapaziada. A polícia tá vindo. Esse cara tá pra aqueles cantos lá de baixo, lá. Vamos pegar e vamos sair por aqui, né, rapaziada. Evitar esses caras e vamos descer lá pro rumo lá. Vamos descer pra outro rumo, certo, rapaziada? Porque aqui o mar... Vamos dar um pião ali na costa, cara. Vamos pra baixo, cuzão, que tá moiado. Já desce, já. Vai, amigão, vai. Vai. Saca pra você ver. Aí, saca, saca pra você ver. Um, desce, dois, desce. Três. Vai, cuzão. Já monta, a polícia tá por ali, caralho. Vai, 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 viado. A polícia tá ali. Poucas ideias, rapaziada. Tá ligado? Tá sendo poucas ideias. Mas é isso, rapa. Vou encerrar o videozão por aqui. Se vocês gostou, deixa o likezão pra nós. Compartilha aí pelo menos com amigos seus. E tamo junto, rapaziada. Hoje o bagulho foi checkmate, rapaziada. Foi poucas ideias. Muita moto que nós conseguiu roubar. Os boyzão não arrumou nada. Teve alguns desacertos, mas tá suave, rapa. Tamo junto. Até o próximo vídeo, hein?